Pessoal, vou fazer mais um vídeo aqui com uma dica interessante para você que tem esse novo Onix Plus, seja de qualquer versão. Creio eu que aqueles que não apresentaram problema, esse problema possivelmente deve apresentar. Aqui no meu canal eu tenho uma dica mostrando, na verdade não é uma dica, é mostrando que o meu carro deu um probleminha de barulho na, na direção dele, na direção do veículo. E eu levei na concessionária para resolver esse problema. E chegando na concessionária, o pessoal detectou, os técnicos detectaram e, e chegaram à conclusão de que era um parafuso na barra de direção. Eu vou mostrar aqui para vocês, abrir aqui o veículo, vou mostrar aqui para vocês onde é que está esse parafuso, certo? Esse parafuso, ele está aqui, pessoal, olha só. Agora eu não sei te explicar se é esse parafuso aqui, esse cara aí, ou se é um que fica logo ao lado. Na verdade eu não vi em qual foi que ele mexeu. Ele falou que era um desses parafusos. Mas eu creio que é esse cara aí, olha, esse daí. Entende? É um desses caras aí, olha, parece que tem três aí, né? Tem uma ali logo embaixo. Ali, deixa eu clarear ele ali, ver se... Olha ali, esse carinha ali, logo embaixo, do lado esquerdo do vídeo aí. Não sei se vai ficar do lado esquerdo quando colocar no canal, mas tá aí. Tem esses dois de cima e um ali logo embaixo. Se eu tivesse algo aqui para mostrar para vocês, aqui, esse carinha aqui, olha, tá vendo? Esse carinha aí. Então, o que é que acontecia? Os técnicos, os primeiros técnicos que eu levei para apertar esse parafuso, eles simplesmente apertaram e não colocaram nada. O que ocorre é que, com a medida que o tempo foi passando, eu fui trafegando em vias irregulares, como calçamento, estrada de chão, coisa do tipo. E ele folgou com o trepidar, né? Trepidar por ocorrência da via irregular. E aí aconteceu novamente o barulho na caixa de direção, ou melhor, na direção, causado por isso aí. E dessa segunda vez, muito mais forte do que da primeira. Aí eu levei aqui em um técnico amigo meu, da própria concessionária, né? Claro, o carro está na garantia e tal. E chegando lá, ele olhou, detectou o problema e tal. E ele disse, pronto, Maurício, eu já sei o que é que eu iria fazer, que nunca mais vai voltar esse problema. Ele apertou bem apertadinho, esses caras aí, é um desses aí, tá vendo? Nessa junção aí, eu não sei qual é, se são algum desses dois de cima ou aquele do lado lá, mais embaixo. E aí ele apertou e colocou um líquido, né, para tipo para vedar a rosca, né? Eu creio que chama-se veda rosca mesmo, eu não sei o nome. Se alguém aí souber o nome, pode falar aí no canal. Eu não sei o nome. Eu sei que ele colocou esse veda rosca aí que impede que o parafuso ele folgue com a trepidação. E foi batata. Acabou o problema. Ficou top. Certo, pessoal? Então essa dica aí, quando o seu tiver assim e você levar em uma autorizada, em uma concessionária, autorizada aí GM, peça para os técnicos colocarem aí esse veda-rosca para que ele não volte, não retorne. E aí acaba o problema do seu carro, tá certo? Eu creio que você que está aí me ouvindo agora e vendo esse vídeo, talvez já tenha acontecido isso no seu carro, ou está acontecendo, ou poderá acontecer, né? Então fica aí a dica do canal Mistureba de Tudo Um Pouco, para você aí que é amante aí do... Amante não, né? Que você que tem ou que gosta do Onix Plus. Eu confesso para você, não sou amante, mas estou gostando muito do meu carro, tá certo?
O meu ainda é aquele que tem aquele radinho, lembra? Aquele rádio antigo. Pois é, pessoal, não é antigo, mas a tecnologia é antiga. Tá aí, apenas esse rádio feio. Estou aqui aguardando em Deus para que o Senhor provê aí os meus para mim colocar a central multimídia aí 10 polegadas. Tem um aí no mercado muito top, muito boa. O pessoal tá falando bem e eu quero colocar no meu carro aí, já que eu fiz já dei um upgrade nele, né? E aí eu quero colocar isso aqui, né? Tá aí, ó. Diz que o novo agora não tá vindo mais com essas entradas de carregador de celular. Ainda bem que eu peguei o meu a tempo, né? Aí, pessoal, aqui eu coloquei uma capa simples no volante. Coloquei banco de couro. Eu achei que ficou top. E, ó, coloquei banco de couro no meu. Coloquei essas pestanas aí, ó, cromada. Paguei R$ 50, pessoal. Isso aí é de aço inoxidável, viu? Aço inoxidável. Coloquei. Pintei aí as maçanetas. Pintei os retrovisores também. Fiz algumas adaptações nele. Mas tá bom, pessoal. Valeu. Obrigado aí por você se inscrever no meu canal. E a gente tá aqui sempre dando dicas aqui no nosso canal, tá certo? Valeu, abraço, fiquem com Deus.